Olá pessoal, tudo bem com vocês? Tudo bem, minhas queridas seguidoras? Tudo na paz? Bom, para quem não me conhece, meu nome é Norma e você está no canal Arte do Gato de Casaca. E então, se você ainda não é inscrita no canal, está aí assistindo esse vídeo, se inscreve. Logo em seguida, clique no sininho para receber as notificações toda vez que entrar um vídeo meu, né? Pois aí o YouTube vai te avisar logo de primeira, tá? E também é importante, deixa aí o seu joinha, né? Clica aí no joinha, deixa o seu like, compartilhe com quem você possa compartilhar, compartilhe bastante o vídeo com as pessoas, pois aí o YouTube vai entender que o conteúdo é bom e vai mostrar para mais pessoas, né? Isso é importante. Também é importante deixar seu comentário, tá? Se não quiser escrever um trecho maior, deixa aí só um coraçãozinho, deixa aí um beijo para mim, tá bom? Falando nisso, um beijo para todas vocês, minhas queridas. E outra coisa, eu vou deixar aqui abaixo, na descrição do vídeo, é só clicar na palavra mais, que vai abrir ali, né? O link da minha página, a página do Gato de Casaca, é uma página lá no Facebook, para quem quiser curtir e seguir a página, tá? Vou sempre estar postando ou coisas relacionadas aqui ao canal, postar outras coisas que não tem no Instagram. Então, vai ser legal. Convidando vocês a curtirem, então, a página Gato de Casaca Ateliê. Bom, pessoal, prosseguindo no, nos, proje nos projetos de Dia das Mães, tá? A peça de hoje é uma bolsinha ou necessaire, mas muito delicada, muito bonita, né? Vai ficar uma graça com o detalhe que leva, na peça, tá? São só medidas, não tem molde. E no final vou dar uma dica de agregar valor à peça, né? Mais uma pecinha, para não ficar só a necessaire pura. Eu vou deixar uma dica para vocês, tá? Então, para quem que vai fazer para vender, para presentear, é uma boa ideia. Vamos lá, que eu vou passar todos os detalhes dessa peça para vocês. Essa aqui eu escolhi o marinho, né? Com poás branco. Eu amo poá, né? Sou até suspeita, mas eu gosto muito de bolinhas e poás, tá? Essa aqui é a parte de trás, é as costas da necessaire. Ela está medindo 28, aqui na largura dela, e na altura 27, apenas 1 centímetro de diferença, 28 por 27, tá? Aqui eu já estruturei com o nylon dublado, ou pode ser também uma manta R1, tá? Estruturei e fiz esse quilte reto de losangos, tá? Porque aqui não está aparecendo muito, pois fiz com a linha azul marinho. Mas quiltei, ela, quiltei não, na verdade é uma telacia, né? Tem vários nomes, enfim. Então, as costas. A parte superior está aqui também estruturada. Fiz o mesmo processo dos losangos, tá? Ela está medindo também 28. Só que a altura dela aqui tem 10 centímetros, ok? O forro, duas vezes, tá? Ó, dois cortes de 19 na altura por 27. 19 por 27, duas vezes o forro. Ela vai levar tem um babadinho, que é o lance assim que vai dar a graça na necessaire. Esse babadinho, eu cortei uma tira medindo 35 centímetros de comprimento, tá? Antes de franzir, 35 por 8 aqui na altura. Deixa eu só conferir aqui, gente. Foi essa tira aqui, ó. Porque o babadinho eu dobrei, né? Para não ficar com o avesso. E fiz o franzido, franzi aqui, tá? Então, na minha medida aqui que eu anotei, tá com 35 de comprimento por 8 de altura aqui, ó. Tá? Bom, depois de franzir, vamos ter esse resultado aqui, franzidinho, que na hora de colocar você. Aqui na peça vocês já irão entender. Um zíper de 30 centímetros, um cursor
Esse aqui eu já até coloquei uma alcinha, ó, muito fofa. Então, vamos começar a montagem da nossa peça, ok? Aqui, gente, olha, eu depois que franzi, para chegar nessa medida aqui de 28, tá? Da largura. Se sobrar um pouquinho, não tem problema, que é só acertar. Então, vamos posicionar aqui, passar uma costurinha de segurança aqui bem na beiradinha, tá? Depois que fizer essa costurinha de segurança, quem já tem prática, não precisa. Vamos pegar esta parte aqui, aquela parte menor, tá? Colocar aqui direito com direito, passar uma costura reta, tá bom? Bom, gente, eu deixei nessa posição aqui que fica melhor para mostrar. Olha, sobrepus aquela parte menor, né? Em cima do babado, passei uma costura reta, virei, cheguei nesse resultado aqui, tá? Agora, vou deixar assim porque tá aparecendo, eu tô vendo aqui que dá pra visualizar melhor. Vamos bater uma costura aqui, ó. Uma costurinha bem rente aqui na... Não precisa de um pé de máquina, não, meio pé de máquina, olha. Vamos bater essa costura daqui até o final, tá? Bom, gente, olha, rebati aqui, né? Passei essa costurinha aqui, como eu falei, ó. Tá? Com a linha azul marinho, que no caso aqui eu tô fazendo tudo com a linha azul marinho. Agora, nós vamos pegar, só um instante, que caiu o zíper. Pegar o zíper. Separar aqui. Aqui para, né, para quem não tem muita experiência, aqui é o direito do zíper. Vou colocar nessa posição aqui com o dentinho para baixo, né, que é o direito do zíper com o direito da peça. Pode passar uma costura de segurança, que isso até para quem tem experiência é legal, que o zíper não vai correr. Aqui bem na beiradinha e depois, né, sobrepor o forro. E na outra ponta, vamos fazer, né, a mesma coisa. Aquela receitinha, né, básica desse tipo de necessaire de bolsinha com zíper, tá? Bom, gente, aqui com o pé de zíper, né, que a maioria de vocês, né, a máquina de vocês tem. Se não tiver, pode ser com a sapatilha, aquele pé calcador bem estreitinho, tá? Costurei aqui o forro. Agora eu quero dizer o seguinte. Esse forro vai ser virado para dentro, né, pra cá. Mas ao invés de eu rebater uma costura aqui, por cima, quem quiser pode, mas eu prefiro vir aqui, ó, colocar nessa posição e rebato, faço uma costura reta aqui, bem rente, tá? Com a linha assim mais próxima da cor do forro, que é só para o forro não ficar prendendo nos dentinhos, né, na cremalheira do zíper, tá? Então eu vou rebater aqui. E dessa outra extremidade, fazer a mesma coisa. Direito do zíper, que são os dentinhos mais salientes, né? Aqui, costura de segurança na beiradinha e sobrepondo o forro, depois passando com o pé de zíper, tá? Bom, gente, continuando, olha, já tô com os dois, né, presos aqui, os dois zíper, forrinho, tudo bonitinho aqui pra dentro. Agora eu vou colocar o cursor do zíper pra gente ir finalizando a peça, ok? Então, gente, olha, já coloquei o cursor, passei uma vez, depois passei novamente para aqui ficar, né, preso. E agora nós vamos virar a peça para o avesso, certo? Ajeitar, arrumar aqui bonitinho, né? Forro com forro aqui, lateral aqui com lateral, colocar clipe ou alfinete. Deixa eu dar uma aberturazinha aqui. Vou deitar o dentinho dele para o lado do forro.
colocar clipe. Aqui desse lado a mesma coisa, né? E vamos fechar, né, as laterais. Deixa eu ajeitar aqui, ó, o abadinho, o que sobrar um pouquinho é só cortar, tá? Fechando daqui, aqui, aqui e deixando o nosso espacinho aqui para desvirar a peça, tá? Então, pessoal, fechado o forro, laterais, tá? Agora eu vou fazer uma caixinha de leite de 2 centímetros, que na verdade serão 4, né? Mas medi 2 aqui, ó. Da base pra cima, 2. Daqui pra cá também. Isso vou fazer nos dois lados aqui e também no forro, tá? Essa caixinha de leite. Aqui uma dicasinha. Depois que costura aqui o zíper, né? Se ficar muita sobra de zíper, dá uma tirada, ó. Tira um pouco. Porque aí na hora que desvira, não fica aquele monturo de, né, de zíper aqui, tá? De dente de zíper. Então, vou fazer as caixinhas de leite e já retorno. Bom, ó, já fiz o fundo, tá? Tudo ok? Agora eu vou desvirar a peça, passar, pra gente ver o resultado final e eu mostrar a que eu falei, né? Pra colocar junto, pra agregar valor à peça, tá? Bom, meus amores, tá aqui a peça pronta. Olha que fofura de peça, gente. Essa tirinha do cursor, ela tá com 20 centímetros no total, tá? Eu fiz ela né, com 20 centímetros de comprimento, 5 de largura, né? Dobrei aqui, depois dobrei aqui, tá? Você pode passar a máquina, né? Ou colar. Essa aqui minha, essa aqui eu fiz colada, fiz com a cola pano, tá? Que no preferi fazer assim. Eu vi até uma dica no Instagram, gostei, tal, etc, etc. O fundo depois aqui embaixo, né? É só fechar com um ponto invisível. Eu acho mais rápido, né? Fechar com a linha da cor, né? Aquela aberturinha aqui, tá? E então, gente, eu fiz, olha, isso que eu falei pra vocês. Eu fiz aquela bolsinha, né, que tem aí no canal, acho que no vídeo anterior, ou um vídeo bem próximo aí, tá? Que eu falei pra vocês. Isso aqui ainda eu vou colocar o tic-tac. Vocês podem fazer, ó, o porta-cartão, porta-nick, e colocar junto, que com certeza, nossa, vai agradar assim, de cara. Olha que presente lindo para mãe, para avó, para tia, para todas, né, as pessoas da família que são mães, né? E então para vender, né? Porque essas pessoas também que vão comprar querem presentear. E usem e abusem das estampas. Essa aqui eu fiz no floral, olha, com babadinho xadrez, tá? Coloquei uma marronzinho aqui de corino não. Camurça, ó, e ó, florais em tons de rosa e azul, isso aqui tá maravilhoso, né? Escolham aí umas estampas bem bonitas e façam bastante dentro da necessaire, né? E é isso aí, um beijo grande, fique com Deus e até o nosso próximo projeto, também mais uma peça para o Dia das Mães. Beijo, bye!